distrito de Cajazeiras, onde viemos acompanhar a final da primeira Copa Cajazeiras de Futsal. Competição essa que contou com a presença de 6 equipes e nesse exato momento está sendo realizada a grande final entre as equipes do Borussia e do Manchester. Edição da Copa Cajazeiras Futsal. Michel, qual a satisfação de ser campeão aqui em Cajazeiras? A primeira edição da competição, você de cara já foi campeão, mais um no currículo. Obrigado aí. Não, é emocionante porque uma comunidade bonita que nem essa, organizada, que faz um campeonato para movimentar a molecada de lá, daqui, né, que só pode dois de fora, e se marcar história, ser campeão primeira vez, eu estou satisfeito. Satisfeito com a minha equipe, que todo mundo se doou ao máximo, e também com a comunidade que abraçou a gente aí. Ô Michel, foi um jogo atípico de uma grande decisão, que ele vira lá e cá, mas no fim, deu o Borussia campeão. É, o time dele tá de parabéns, né? Chegar na final, porque tinha mérito também. Eles saíram na frente do placar, tiveram a oportunidade de abrir o placar mais elástico, e não conseguiu, né? Conseguimos buscar um empate e conseguimos uma virada aí. Esse título tem alguma dedicação, ô Michel? Pra família, né? Eu tenho uns caras aqui, o neto, todo mundo aqui ajuda aqui a equipe da Cajazeira, mas pra minha família aí, tem dois pivetes aí, com as crianças aí. E essa festa que tá se iniciando agora, vai terminar quando? Daqui a pouco, né, com a seleção sendo campeã aí. Tomara que seja campeã aí, vamos assistir e vamos pro abraço aí. Valeu! Vamos conversar com o Elzo Rodrigues, ele juntamente com o Rael foram os organizadores dessa Copa Cajazeira Futsal. Rael, chegamos à final da grande competição, duas grandes equipes aqui no distrito de Cajazeira. Borussia contra a equipe do Manchester, mas deu Borussia na grande decisão. Como você avalia essa realização da primeira competição? Graças a Deus foi tudo em paz, né? Foi uma competição que nós organizamos, eu e o Rael, juntamente com o pessoal da Secretaria de Esporte de Madalena. E graças a Deus foi tudo em paz, um grande jogo. E parabenizar as duas equipes que chegaram na final, parabenizar a campeã, né, que foi o time do Borussia. E graças a Deus foi tudo em paz. Queremos conversar com o vereador João da Pipa, ele que deu total assistência nessa competição. Chegamos à grande decisão hoje entre Borussia e a equipe do Manchester. Thiago, boa tarde a todos que fazem a Rádio Sertão Central. Muito obrigado por você estar junto, né, a Rádio Sertão Central, fazendo essa cobertura, divulgando. Isso é muito importante para o futebol amador, futsal amador. É com grande satisfação, Thiago, que nós estamos presentes hoje no distrito de Cajazeira, juntamente com a secretária Suiane. A prefeita Sônia também nos ajudou, né? Na medida do possível, todos ajudamos para que essa Copa viesse a ser realizada no distrito de Cajazeira, onde também fizemos também aqui a recuperação da quadra para que acontecesse essa final hoje. Né? Parabenizar as duas equipes, a equipe do Manchester e a equipe do Borussia, que foi a campeã. Né? Parabenizar todos os atletas, os donos de equipe, principalmente a comunidade, na pessoa do Elzo e do Rael, que foi quem realizou, foi quem teve a iniciativa de estar promovendo esse evento, e nós, como desportistas, que gostamos também, colocamos sempre à disposição dos desportistas o mandato que é do povo, para a gente poder, assim, ajudar e estar presente nessas ações que é de suma importância para o social do nosso município. Vamos conversar com a secretária de Esporte do município de Madalena, Suiane Mara, ela que veio prestigiar a grande decisão da primeira Copa Cajazeiras de Futsal. Secretária, tarde de festa aqui no distrito de Cajazeiras, competição ESP teve a participação de 6 equipes e na grande decisão se enfrentou aí a equipe do Borussia e a equipe do Manchester. Melhor para a equipe do Borussia, que foi campeã. Boa tarde, né, Thiago, para todos que estão acompanhando aí esta matéria, para vocês que fazem a Rádio Sertão Central, né?
E para a gente é motivo de satisfação mais uma vez estar participando de mais uma competição no município de Madalena, né? Competição essa que foi apoiada pelo vereador João da Pipa, pela prefeita Sônia Costa, pela secretária Suiane Mara desde o início da competição, né? Então nós estivemos presentes aí em 50% dos jogos. Devido à nossa rotina ser uma rotina de estar sempre visitando as comunidades, não foi possível estar presente em todos os jogos. Mas na final não poderia ser diferente, né? De estar prestigiando aí duas equipes que fizeram boas atuações aqui dentro desta quadra. E realmente, né, sempre vence a equipe que sempre atua melhor, né? Está de parabéns a equipe aí do Borussia, né? Que foi a campeã, que não pode deixar também de revelar os talentos que teve na outra equipe, né? Aí o nosso artilheiro da competição, o Bebê, que fez uma grande atuação. O homem é bom de gol, né? Mas parabenizar todas as equipes e não deixar de registrar o apoio da prefeita Sônia Costa, né? Ela que vem resgatando o esporte madalenense aí de uma maneira especial, né?